pai dormir em cama, minha mãe no pisador. Meu pai só dizia assim, neta. Minha mãe dizia assim, sem falar. Mulher que fala muito perde logo seu amor. E o homem acaba de chegar, tá com fome. A mulher tem que olhar pelo homem. E é deitado e a mulher tem que trabalhar. Pô. E o rico acorda tarde, já começa a resingar. Pobre acorda cedo e já começa a trabalhar. Eu vou pedir pro meu babalorixá pra fazer uma oração pra Xangô, pra poupa trabalhar gente que nunca trabalhou. Pra poupa trabalhar gente que nunca trabalhou. Carlos Lira!